Paulinho, vou atacar em uma com arte. Vou reconhecer direito. Casando o Mundial. Perfeito. E é o silêncio no Mundial. Mas com arte estou para o Mundial. Rico. Rico. Casamento mundial, perfeito. Rico. Rico. Rico, and my. Rico, and every tennis. Rico, it's so bitter. Couple seed, Rico. Now I got a tennis in the boy of the tennis. SpongeBob. Okay.